meu nome é Jeff Oliver, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez com uma notícia muito boa que vazou umas paradas aí. Algumas foram anunciadas oficialmente, porém temos uns vazamentos aqui também e quero mostrar para vocês. E claro, todo esse conteúdo é do Vainglória, meu parceiro, e você não vai acreditar no que vazou. Mas antes disso, pessoal, gostaria de mostrar para vocês aqui um produto que acabei de adquirir na GearBest, cara. E eu tô impressionado porque a qualidade é simplesmente sensacional, cara. O produto é o seguinte, é essa caixinha de som aqui de LEDs, cara. Ela é muito parecida com a caixa de som da JBL, aquelas com LEDs. Ela custa aqui no Brasil em torno de 600 a 700 reais. Esse é o preço de mercado da caixa de som da JBL. Porém, adquiri essa daqui na GearBest da marca AC. E cara, vocês não vão acreditar na qualidade dessa caixa de som e também no volume, cara. Ela é muito alta, sem falar que ela é muito bonita também. Você pode colocar assim apoiada na mesa, mostrar um pouquinho aqui mais de perto. Ela tem aqui esses botãozinhos de pular, volume e tudo mais, do brilho. Você pode selecionar as formas de LED e claro, tem uma qualidade excepcional. Vou colocar aqui uma música rapidão utilizando meu celular via Bluetooth, beleza? Ela também pega aqui cartão de memória e você pode utilizar também um fonezinho aqui, que na verdade é aquele conector tipo fone que vai passar também um áudio de qualquer dispositivo para ele, beleza? Vamos colocar um som aqui. E meu parceiro, como aqui é Nordeste, o som que vocês vão escutar é o que, meu pagodão? Meu pagodão, meu parceiro, é um pagodão. Se liga só na qualidade, lembrando que o microfone tá pegando o som da caixa, então terá uma perda. A qualidade é bem superior. Agora se liga só no som, compadre. Abaixar um pouquinho aqui, né? Porque o negócio é meio ignorante. Mas já deu pra perceber a qualidade sonora que essa caixa tem, cara. Eu tô impressionado. Eu tava querendo há muito tempo esse produto, porque quando eu vou pescar, os locais que vamos, geralmente não tem nenhum tipo de som perto. E os equipamentos de som, o carro também não chega lá. É, então não dá pra ouvir o som do carro, porque o carro geralmente fica muito longe, tipo 200 metros, 300 metros ou coisa acima disso aí. E eu queria um som bem prático pra levar até esses locais de pescaria. Ou você pode levar pra qualquer lugar, cara. Você vai pro campo, vai curtir no campo com os amigos, você já pode levar também. Cara, sem falar que é maneiro, pai. É maneiro. Ele tem várias funções aqui de LED, como eu tava mostrando pra vocês. Essa é uma delas que eu gosto muito. Tem essa outra aqui, beleza? Tem essa outra função também aqui que é maneira. E aqui você pode desativar o LED se você preferir, não quiser luzes. E também tem essa daqui que é a primária. O primeiro sistema de luz dele é esse daqui, beleza? Que ela vai aumentando conforme aí as batidas. Ela é maneira. E também tem, deixa eu ver qual é a outra. Essa daqui é uma das minhas favoritas. Galera, seguinte, da JBL tá custando de 600 a 700 reais mais ou menos. Essa daqui pela GearBest você vai adquirir por 29 dólares. Cara, 29 dólares, é de graça. Pra quem não entende aí sobre conversão do dólar, isso daria algo, vai dar algo em torno de 94 reais, 95 reais mais ou menos. Cara, é muito barato. Só pensa, a da JBL custa em torno de 600 a 700 reais. E ela não é uma falsificação, não. Essa marca é uma marca original e esse é um dos produtos dele. Porém, o formato é bem parecido com a da JBL, mas não é uma falsificação, beleza? É um produto original, com garantia, com caixinha toda arrumada. Olha que eu botei a caixa para mostrar pro pessoal, não lembro onde eu botei a caixa. Ela veio com todos os equipamentos dela, com cabo USB, com outro cabo aqui também sonoro. Cara, ela veio completa. Pra quem quiser adquirir esse produto aqui, tô deixando o primeiro link na descrição aqui desse vídeo, beleza? Primeiro link na descrição, o link da GearBest pra você fazer a compra desse produto aqui. E também deixarei no comentário fixado desse vídeo aqui. Beleza, o recado foi dado. Vamos ao assunto principal aqui desse vídeo. E galera, seguinte, o assunto desse vídeo aqui é que acabou de ser anunciado, na verdade, assim que soltou um teaser do novo herói que teremos no Vainglory, cara. Agora vamos aí dar uma conferida nesse teaser.
Bom, pessoal, como vocês puderam perceber, esse teaser não mostrou muita coisa, foram poucos segundos, mas mostrou ali o que aparentava ser um homem com cabelos longos segurando uma espada e ele está na cidade, beleza? Então já temos aí essa informação que o herói novo será aí um homem que usará uma espada, cara. Isso é maneiro, porém, cara, saiu mais algumas informações aqui que quero compartilhar, mostrar a vocês aqui. Galera, seguinte, primeiro de tudo, assim que liberou essa imagem aqui, apenas um quadrado, sei, apenas um quadrado mostrando aí o que aparenta ser uma lâmina. Uma imagem bem estranha, talvez seja estranha, não dá pra identificar realmente o que é. Lembra um pouco aquela skin do Taka, estudante também, essa arte de fundo com iluminações. Porém, aí tá mostrando as cidades de fundo, beleza? Além disso, vazou essa imagem aqui, que ainda não sei se é oficial. Pode ser sim a imagem de um jogo aleatório. Não, eu agora não tô acreditando ainda que essa imagem era Senk, apesar do traço parecer muito. De toda forma, vou mostrar aqui para vocês. Pode ser de algum outro conteúdo digital que eu não tenho conhecimento, mas vazou essa imagem. Tô mostrando para vocês agora desse espadachim aí com espada gigantesca. Essa espada deve ter uns 2,5 metros, cara, 2 metros por aí. E tem um dragão logo ao fundo e um cão. Cara, eu não tenho certeza se essa imagem é oficial, porém o traço parece muito com as artes que a Senk sempre disponibiliza. Agora é o seguinte, Jeff, mas você falou que vazou, o que foi que vazou? O que realmente vazou? Cara, o que vazou, já tem uns dias que saiu esse vídeo mostrando aí o novo herói. E cara, esse novo herói tem tudo a ver com esse teaser. E o herói é esse aqui, na verdade o teaser é esse aí, confira agora na sua tela o teaser que acabou vazando. Como vocês podem ver, esse vazamento realmente é o herói do teaser, então vazou sim a arte desse herói, não a arte final, mas como ele vai aparecer, quais são as características desse novo herói. Ainda não tenho informações sobre história, sobre habilidades desse herói, mas assim que disponibilizar essa informação, trarei aqui para o canal o mais breve possível, beleza? Então é isso, pessoal, sem mais informações até o momento, são apenas essas, mas assim que sair mais notícias, irei trazer aqui para vocês. Lembrando, pessoal, que toda noite, agora é mais cedo, hein? A partir das 6 horas da noite tem live, isso aí, estou ao vivo jogando com vocês no aplicativo da Cube TV. Baixe o aplicativo na Play Store agora, link para download aqui na descrição também, depois do link da compra da caixa de som, rapá. Maneira demais. Vou ficando por aqui. Até a próxima e tchau! Rapaz, isso aqui não é um filme da Marvel, porém tem cena pós-crédito sim. Rapaz, seguinte, assim que terminei de editar esse vídeo aqui, antes de renderizar para poder jogar no YouTube, fui olhar aqui o grupo dos patrocinadores. Eles falaram, Jeff, olha isso aqui. Quando eu fui ver, assim que acabou mostrando aí um pouco do herói em jogo, na verdade mostrou seus ataques básicos. E cara, eu não podia deixar isso fora do vídeo e vim aqui trazendo essa cena pós-créditos. Espero que alguém veja, porque geralmente quando eu digo tchau, a galera fecha o vídeo. Vamos ver se alguém chegou até a cena pós-créditos. Quem viu, comenta aqui abaixo, beleza? Não esquece de gankar o like também pra fortalecer. Seguinte, pessoal, olha só os ataques básicos do herói, beleza? Dá uma observada. Vou deixar ele atacar aqui primeiro. Até aí, normal, só que esse pequeno teaser aqui, essa pequena cena, já passa alguma informação bacana sobre o herói sim. Além da movimentação dele, mostra que é um herói melee, vai ser um herói corpo a corpo. E também mostra o seguinte, que ele tem uma sequência de 4 ataques básicos. Os 3 primeiros causam aí um dano padrão, olha lá, 348, porém no quarto, 435. Quer dizer que o quarto ataque dele ali tem uma taxa de crítico maior, tem um dano crítico maior, beleza? Então ele tem um dano maior no seu quarto ataque básico. É importante ter essa informação. E também sabemos agora que é um herói, já tinha uma suposição, cara, vai ser um herói melee sim, porque ele tá usando a espada. Mas agora não tem mais dúvida, o ataque básico dele é esse, essa é a animação. Porém, não é só isso. Observem também aí
o life dele. Você observou? Mais uma vez. No quarto ataque, além daquele dano crítico, ele também vai ganhar um escudo. Olha lá, ganhou. Ele ganha quando ele acerta 3 ataques básicos. Então, ele já ganha, aumenta as pilhas. Olha lá, tem uma barra branca, uma pilha, 2 pilhas, 3 pilhas. Agora, o próximo ataque é um crítico, ele ganha uma barreira. Novamente, crítico e ganha uma barreira. Porém, vamos observar outra coisa aqui. Outra coisa, Jeff. Sim, outra coisa. Observa essa barreira quando ele ataca o Baron. E agora, observa quando ele ataca o Finn. A do fim é bem maior. Isso quer dizer, quanto maior a vida do adversário, do alvo, quando ele acertar o quarto golpe, maior será essa barreira, esse escudo, esse reforço que ele irá receber ali no seu life. Então, no caso do Baron, foi bem menor. Já no caso do Finn, bem maior, cara. Bem maior, quase metade. Então, essa pequena cena já passou muita informação legal sobre esse herói aí, que muita gente deixou passar batido, não analisou com calma, só olhou aqui, ah, legal, e não analisou com calma, não percebeu que o quarto ataque ele era reforçado e que ele ganhava também uma barreira de acordo com o life do adversário. E essas informações foram passadas apenas com essas cenas. Estou muito animado para saber mais sobre esse herói e assim que tiver notícias irei trazer aqui para o canal. Não esquece de comentar se você viu essa cena pós-crédito. Até a próxima e tchau!